top 5. Cães que derrotariam um Rottweiler em poucos minutos. Quinto lugar, fila brasileira. Esse cão é resumido em robustez, agiliza e eficiência, para espantar onças ou capturar até humanos. Por isso, a primeira raça brasileira a ser desejada no exterior. Quarto lugar, cane corso. Seu nome significa protetor ou guardião. Esse é um cão que já foi usado para abater animais grandes. Por isso, uma estrutura poderosa. E a força de mordida que é duas vezes mais forte que a do Rottweiler. Terceiro lugar, Borbô. Esse cão carrega em seu DNA o Bully Bison, Bull Mastiff e Leão da Rodésia. Três especialistas em encurralar ou abater presas maiores. A mentalidade silvestre do Borbô sobre o Rottweiler é desproporcional. Segundo lugar, Tosa Inu. Esse é mais um cão resultado de molossos e bulldogs. Um cão atlético que pode pesar mais que um homem adulto. Não é à toa que é um cão de luta no Japão, tratado com honra e cerimônia. Primeiro lugar, Dog Canário. Esse é um cão arcaico de morfologia robusta, perfil retilíneo e máscara preta. Um presa canário treinado é equilibrado e seguro de si, mas em condições naturais. É um animal poderoso, territorialista e ameaçador. Pois ninguém sabe ao certo a origem ou o desenvolvedor desses cães.